Cara, eu tô sentindo uma dor muito forte no meu estômago. Opa, opa, parece que eu vi algo pra cá. Eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi algo aqui, ó. Como se tivesse aqui, cara. Espero que a câmera tenha pego. Opa. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Opa, escuta. Fez barulho de novo. Fez só pum. Quem é que está aqui próximo a mim? Quase que eu cuspi o coração agora. Oi. Cara, você é louco? Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Opa. Você é louco? Opa! Minha nossa, vocês escutaram isso? Cara do céu! Você é louco? Cara, eu escutei aqui, ó. Eu escutei aqui, pessoal. Eu escutei aqui, ó. Opa, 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 opa. Parece que eu tô vendo algo lá. Parece que eu tô vendo algo lá, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada naquilo. Dá uma olhada naquilo. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Cara, parece que eu tô vendo algo lá, pessoal. Ai, nossa. Cara, eu tô vendo algo lá. Eu tô vendo algo lá, pessoal. Olha aquilo. Olha aquilo. Olha aquilo. Cara, e tem umas par de abelha ali, cara. Tem que ficar esperto com isso, ó. Que perigo, cara. Essa roupa. Cara, que sentimento ruim. Opa, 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 opa. Tá tocando em mim aqui, cara. Cara, eu tô assombrado, eu tô assombrado. Cara, e o que que era aquilo? O que que era aquilo, pessoal? Cara, impressionante. Impressionante, cara. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa, olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. A segunda casa. A segunda casa, cara. Ai, minha nossa. Meu rosto tá tudo cortado já, cara. No mínimo. Nossa, a casa lá de fora. Cara, que obscuro, velho.
Ai, minha nossa. Olha isso. Cara, os negócios vai cortando a orelha, cara. Vocês não têm noção. Eu peço licença aqui do local. Cara, e continua da mesma forma da última vez. Opa. Cara, olha isso, mano. Igualzinho de quando eu gravava aqui, pessoal. Cara, é impressionante, cara. É impressionante, sério. Cara do céu. E olha isso, cara. Faz lembrar tudo aqui, pessoal. Tudo que eu já passei aqui nesse local. Olha aqui aos cantos aqui pro animal peçonhento que aqui corre um risco grave. Olha isso, ó. São fezes aqui de ratos. Quem está aqui próximo a mim? Opa, escuta isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha a balança nesse aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, impressionante. Quem está aqui na minha frente? Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Cara do céu. É impressionante. Olha isso, ó, balançando aqui, ó. Na minha frente, cara. Eu tô arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Estou arrepiado, cara. Vocês têm noção disso? Olha aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Cara, é impressionante, cara. É impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha aqui, ó. Vocês têm noção disso? Cara, eu tô inteiro arrepiado. Ai, nossa. Cara do céu. Opa. Ai. Opa, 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 opa. Escuta isso. Cara do céu! Opa! Ai, minha nossa! Você é louco? Opa! Opa, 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 opa! O que, que é aquilo, cara? O que, que é aquilo, pessoal? Dá uma olhada! Olha isso, cara, que obscuro! Cara do céu, olha isso que eu tô vendo! Dá uma olhada nisso que eu tô vendo ali, pessoal! Olha isso! Olha isso, cara! Minha nossa! Não tô vendo isso, cara! Dá uma olhada! Dá uma olhada, pessoal! Obscuro! Tá obscuro, cara! Enruga até minha canela, minha nossa! Minha nossa! Olha isso, olha isso que eu tô vendo, cara. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, cara. Você é louco. O que é aquilo, pessoal? Dá uma olhada. Olha isso, cara, que obscuro. Cara do céu, olha isso que eu tô vendo. Dá uma olhada nisso que eu tô vendo ali, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Minha nossa. Não tô vendo isso, cara. Dá uma olhada. Dá uma olhada, pessoal. É obscuro. É obscuro, cara. Enruga até minha canela, minha nossa. Minha nossa vida. Olha isso. Olha isso que eu tô vendo, cara. Isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. Você é louco.
Cara do céu! Cara, o que, que eu vi aqui, pessoal? Impressionante! Impressionante! Ai, minha nossa! Ai. E olha isso! Olha isso, cara! Cara, o que, que é isso? Dá uma olhada nisso, pessoal! Opa! Olha, escuta! Opa, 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 opa! Ai, minha nossa! Apareça aqui pra mim, espírito! Quem é que está aqui? Essa entidade maligna aqui no local? Opa! E olha isso, pessoal. É impressionante, não é? Hã? Opa, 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 opa. Que odor forte, cara. Quem é que está aqui próximo a mim? Só que eu tinha feito da última vez, pessoal, que eu estive aqui no local. Uma das últimas, mas isso tem há 3 a 4 anos. Talvez até 5. Opa, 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 opa. Escuta isso, escuta, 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 escuta. Opa, ai, minha nossa. Opa, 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 que odor forte, cara. Quem é que está aqui próximo a mim? Só que eu tinha feito da última vez, pessoal, que eu estive aqui no local. Uma das últimas, mas isso tem há 3 a 4 anos. Talvez até 5. Opa, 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 opa. Escuta isso, escuta, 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 escuta. Opa. Cara do céu! Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu tava buscando o gravador, cara. Eu tava buscando o gravador. Cara, que sentimento horrível. Opa! Ai! Eu vou buscar o gravador. Opa! Tem algo aqui atrás de mim, ó. Tem algo me... Olha isso! Minha nossa! Cara, escuta isso, pessoal. Minha nossa! Cara do céu, seu louco! Ai, nossa! Quem tá? Quem é que está aqui próximo a mim aqui? Minha nossa, cara, você é louco! Cara do céu! Oi! Cara, que eu escutei ao meu lado, cara. Pessoal, vou estar finalizando, vou estar voltando aqui com mais tempo, cara. Você é louco? Eu não tô aguentando de dor aqui no meu corpo. Já saí de dentro do local aí, ok? É isso, até a próxima.
com mais uma memória sobrenatural. Você é louco? Oh,